Circuito da Noite, hoje mostrando mais um novo endereço de Viman Contabilidade. Olha, eu estou muito feliz porque estou aqui compartilhando com o Paulinho Facioli mais essa vitória. Olha, lindíssimo prédio, instalações moderníssimas e tudo aqui está muito bonito e eu vou mostrar para você tudo o que é que Paulinho fez aqui para oferecer para os clientes de Viman Contabilidade. Bom dia, Paulinho, tudo bem? Bom dia, Ana, tudo bem? Nós estamos aqui com uma alegria imensa, no primeiro dia de trabalho, novo endereço, Major de Franco Mourão 453, Jardim Bela Vista, com toda a equipe nossa entusiasmada aqui, nessa nova etapa do nosso serviço. Hoje foi uma festa aqui em Viman, né, Paulinho? Todo mundo se confraternizou e comemorou com você essa vitória realmente de estar trabalhando num prédio tão bem construído e tão bem, vamos dizer, confortável mesmo para que todos possam trabalhar à vontade, né? Exatamente. Nós levamos 1 ano e 8 meses nesse projeto, com a colaboração da minha esposa Angelina, minha filha Milena, meu filho Ricardo e toda a equipe nossa de funcionários, que hoje contamos com 35 funcionários. O Paulinho, conta um pouquinho, resumidamente, a história do Viman. Como começou, quando começou aqui na cidade de Leme? Bom, o Viman Contabilidade começou nos meados de 60, pelos então proprietários Lázaro Mancini e Eli Vieira. Daí vem a sigla Viman, que é Vieira e Mancini. Hoje, onde é a Joia Calçados, o novo prédio da loja da Joia Calçados, foi lá que se iniciou o Viman Contabilidade. Depois mudamos para a Avenida 9 de Agosto, nos salões do Hotel Dom Manuel ali, da cooperativa. Depois mudamos para o prédio da Permatex e hoje estamos num estabelecimento novo, prédio próprio, com muito esforço e alegria também. Ô Paulinho, você começou também há tanto tempo lá com o Viman, quando não se tinha a informática que tem hoje. Como é que foi você evoluindo junto hoje com toda essa informática, com toda a facilidade que tem e como era antes? A diferença que você nota de estar trabalhando, porque vocês mexem basicamente com muitos papéis, com muitas informações, com muitas taxas, impostos e muitas coisas. O Viman sempre teve um idealismo. Nós começamos tempo da Burrogues, né? Depois veio a RUF, sistema RUF, nós fomos pioneiros no sistema RUF, que na época é um sistema suíço, né? Máquinas suíças, e nós sempre tentamos despontar nos acontecimentos da nossa vida aí. E entrei em 65 no escritório Viman como office boy. Trabalhei até 85 como funcionário. Em 85, eu e meu ex-sócio Amaral adquirimos o seu Lázaro Mancini. E no final de 2001, então, acabei comprando a parte do meu sócio Amaral também. E hoje é eu e minha filha e meu filho que comandamos o Viman Contabilidade. E eu sei também que você inovou não só na parte de equipamentos, como nós falamos, de informática, mas no convívio com os funcionários. Conta o que é que você faz aqui de manhã, antes de começar o seu trabalho. Bom, nós formamos uma equipe, conseguindo atingir um ideal, que seria uma equipe, não é uma relação funcionário-patrão, e sim uma relação de amizade, uma relação de trabalho em equipe. E nós, toda manhã, a gente se reúne, o grupo todo, uns 35 funcionários, mais eu, minha filha e meu filho, nós contamos alguma piada, fazemos alguma leitura séria, e por final, nesse encerramento desse bate-papo de 10 a 15 minutos, a gente faz uma oração como início de trabalho no dia a dia nosso. Isso, você acha que completa, sim, essa confraternização, essa união entre patrão e empregados para que tudo corra melhor no dia? Com certeza. Essa integração cria-se um ambiente maravilhoso, um astral maravilhoso e repercute no dia a dia nosso, no desenrolar do dia, uma coisa maravilhosa. É muito importante isso aí.
Paulinho, eu até quero depois que a Rô mostre, que você mostre o resultado dessa união entre funcionários e o patrão, Paulinho, que ele recebeu hoje, nessa abertura aqui do novo escritório, novo prédio, uma placa e também essas flores maravilhosas que foram os funcionários que deram aqui para Paulinho também. Tanta é a felicidade que eles estão sentindo por essa vitória. O que eu desejo a você é sucesso aqui nesse novo endereço e parabéns por essa inovação de Vimã Contabilidade. Eu agradeço e estendo esse sucesso à nossa equipe, aos nossos funcionários, não só os que estão aqui com a gente, mas que já passaram pela Vimã Contabilidade, que deixaram também seu fruto de trabalho aqui e sua colaboração conosco. Então eu agradeço funcionários, clientes, amigos, família e todos que puderam compartilhar dessa alegria nossa aqui, e convido a todos para vir tomar um cafezinho com a gente aqui para conhecer o escritório. Bem, eu estou agora aqui na entrada de Vimã Contabilidade, Vimã, que tem um novo endereço agora na Major Arthur Franco Mourão 453. Já contei a história, o Paulinho já contou a história de Vimã, e agora ele vai me acompanhar e mostrar para você como é que está o Vimã Contabilidade agora. Vamos lá, né, Paulinho? Isso. Paulinho vai apresentando aqui pra gente e a Rô vai mostrando aí. Aqui é a recepção. Recepção, né? Aqui ao meu lado esquerdo é uma sala de atendimento a clientes. Né? Certo, vamos lá então. Aqui ao meu lado, sala de atendimento de clientes, né? O cliente vai ter aqui o espaço para estar conversando com você. Bem particular, qualquer problema, né? Qualquer assunto. Nós temos aqui à direita uma sala de reuniões. Uma sala de reuniões. Para que você converse também com os clientes, com os funcionários. Com os funcionários, né? Essas reuniões do próprio setor, nós temos vários setores, né? Contabilidade, fiscal, pessoal. Então, se reúne também para discutir os assuntos necessários aí ao dia a dia de cada um. À direita, uma sala de expedição. A dos garotos, nós chamamos, né? Aqui é onde chega a documentação, é preparada para ser processada e também o retorno do processamento para ser enviado aos clientes. Então é preparado nessa sala aí. Tá certo. Agora vamos para cá, entrando aqui na sala maior, onde estão os funcionários, né, Paulinho? Isso, aqui é a sala principal onde trabalha toda a equipe nossa de 35 funcionários. Aqui, cada funcionário, como é que é o esquema? Tá. Trabalha para uma empresa ou não? Ou todos fazem tudo? Como é que funciona essa parte que eu sempre tive curiosidade de saber? Não, nós trabalhamos por equipe. Esse primeiro setor aqui é a contabilidade. Tá? Então, todo esse pessoal que está sendo visto aqui é a contabilidade. Existe uma divisão de empresas para cada um responsável por um grupo de empresas dentro da contabilidade só. Sim. E depois tem o setor fiscal, que é esse que está sendo mostrado agora, que também existe um grupo de empresas para cada funcionário. E depois, logo mais à esquerda a ser mostrado, é o setor pessoal, que aí já não existe divisão, é feito um processamento geral para todo mundo. E esse setor agora é o extra contábil, que é um setor de expedição de documentos e contato com o cliente. Fora tudo que se fala que não é contabilidade, não é fiscal, não é pessoal, é esse setor que cuida. Cada cliente. Por setores, então, é dividido o trabalho. Exatamente. Esse trabalho assim para ficar mais prático, né? Então, cada setor tem uma responsabilidade em cima dos clientes que tem que ser feito o dia a dia. O Paulinho, as leis mudaram muito, as leis mudam muito. É complicado para vocês que de repente estão acostumados a seguir determinada lei para fazer aí a contabilidade de uma firma, de repente muda, complica tudo isso? As mudanças são constantes, né? Então por isso que a gente tem que ter um acompanhamento diário. A gente, cada setor estuda a sua matéria e discute-se em reuniões, algumas dúvidas mais profundas. Procura-se ajuda com revistas especializadas, assinamos a Coad, assinamos a IOB, assinamos o Diário Oficial. Então nós temos uma gama muito grande de informações para ser discutido. E também temos um apoio dessas empresas via telefone, via e-mail, né, via fax, para discutir alguma dúvida dessas mudanças que existem constantemente, que é realmente meio complexo. Então tem que ter um apoio de outros setores aí, né? Pessoal mais especializado. Né? Tá
fonte. Também, né, Paulinho? Aqui nós chamamos de arquivo morto. Arquivo morto porque são documentos que foram processados e ficam aqui por um ano, né, até encerrar o exercício, para depois ser enviado para os clientes. Então, se nesse período de um ano, qualquer consulta que seja feita, nós apelamos para essa documentação aí, para fazer a verificação necessária. Mas é usado muito pouco, é mais para garantia, fica aí. E quando encerra o exercício, a gente manda para os clientes, então. Tá certo. A sala? Aqui é uma sala da Milena, né, que é minha filha. Que também é formada em contabilidade. Contadora também, formada. Certo. Com flores lindas também, que ganharam. Essas flores estão realmente maravilhosas. E a gente... Foi uma surpresa dos funcionários para a gente, né? Nós ficamos muito contentes, uma emoção muito grande aí. Foi muito bom. Tá certo. Aqui mais uma sala. Aqui a sala do... Essa sala é do Ricardo. Ricardo. Meu filho também, que está no último ano, se forma sendo como contador também. Maravilha, que alegria, né, Paulinho? Muito bom. E agora aqui, que é a sala... Retornamos na sala... Do Paulinho. Do Paulinho. Uma sala bem ampla, né, Paulinho? A gente procurou fazer alguma coisa que o cliente fique bem à vontade, né, e seja bem atendido, porque realmente a nossa vida são os clientes. Então, nós merecemos, eles merecem um atendimento especial. Então, isso foi feito em função dessa preocupação de atender bem o cliente. Tá certo. Bem, olha, você que está curtindo aí comigo o Circuito da Noite, está vendo tudo aquilo que nós falamos, que nós conversamos, a maravilha que ficou Viman Contabilidade. Na rua Major Arthur Franco Mourão, 453, Jardim Bela Vista, onde esperamos por sua visita. Com certeza. Paulinho, mais uma vez, parabéns, sucesso sempre. E olha, que você tenha muitas realizações e muitas alegrias aqui, junto dos seus funcionários e dos seus clientes. Muito obrigado. Mais uma vez, eu digo que essa vitória não é só minha. É minha, da minha família, dos meus clientes, dos meus funcionários, dos meus amigos que sempre me ajudaram. Muito obrigado. Obrigada, Paulinho. Agora nós vamos lá tomar um cafezinho, e comer um beliscão e uma bolachinha, não é isso? Isso. Uma boa noite a todos, muito obrigado. Obrigada, Paulinho.
Circuito da Noite, chegando mais um fim de semana na sua casa, sempre com coisas lindas que está acontecendo nos finais de semana. E hoje, evento muito importante, o casamento de Vanessa Carreira e de Paulo César. Eu vou mostrar para vocês, a cerimônia foi maravilhosa. E agora nós estamos aqui no Clube 29 de Agosto, onde os noivos irão receber os seus convidados e os cumprimentos também. Fique comigo e eu vou mostrar para vocês, hein? Casamento de Vanessa e de Paulo César. Eu vou falar agora com os pais que estão com um sorriso aqui, olha, os pais de Vanessa, João Carreira e Maria. E eles vão falar da emoção de ver a filha, já que a cerimônia lá religiosa foi simplesmente maravilhosa. Deixa eu falar primeiro um oi pro pai, João, que normalmente o pai é muito ligado na filha, tem aquele ciúme. Vamos ver se o João também é assim. Tudo bem, João? Tudo bem. Olha, todo pai tem ciúme de filhos, não só de filha, como todos os filhos, né? É. A gente quer que os filhos ficar sempre junto com a gente. Mas é muito importante essas oportunidades que eles têm de cada um se arrumar, arrumar seu parceiro, arrumar. E torcemos que eles, a única coisa que nós queremos nessa vida, que eles sejam felizes. Torcemos para isso. Todos os pais sempre querem a felicidade dos filhos, né? Só queremos isso, nada mais. Nada mais. E a cerimônia realmente foi linda, foi emocionante, né, João? Foi bonito, graças a Deus. Então deixa eu falar com a mãe agora, a mãe que já falou para mim off, que não chorou, conseguiu ali, sorrindo. Tudo bom, Maria? Tudo bom, graças a Deus, acho. E aí, ficou emocionada de ver a Vanessa casando? Vanessa, fiquei bastante emocionada, assim. Mas é, tá fazendo uma coisa que ela quis, né, Angela? Então, tudo feliz, né? Então, tô contente com ela, com o Paulo César, né? E o que, que você desejaria para os dois nesse dia, que eles estão assumindo um compromisso muito sério para a vida deles? Muita saúde, felicidade, que eles realizam todos os sonhos da vida deles. Tá certo. E eu dou os parabéns a você, parabéns ao João, pela filha maravilhosa que vocês têm, porque a Vanessa é especial para mim, e que eles sejam realmente muito felizes. Deus quiser, vai ser. Tá certo. Muito obrigada, hein? Obrigado a você. Obrigada. Estou aqui ao lado do casal, né? Esse casal maravilhoso, Paulo César e Vanessa, que se casaram hoje, estão muito felizes. Primeiro um oi da Vanessa. Oi, Vanessa, tudo bem? Oi, Ângela, tudo bem? Você? Tá gostando? Nossa, mas demais! A cerimônia foi lindíssima, emocionante. E eu só queria perguntar pra você se você lembra do dia que eu entrevistei você na boate, que você tinha começado a namorar com Paulo César. Lembro. E você disse que a coisa mais linda que tinha acontecido na sua vida era o amor. Uhum. E hoje você está concretizando, está lembrada disso? Com certeza. Por isso que eu fiz questão de vir aqui para mostrar para o Circuito da Noite essa data tão especial para você. Ficou muito nervosa? Não, não fiquei nervosa. Fui tranquila. Na hora que tranquila. Você estava entrando na igreja, fui todo tranquila. Mundo olhando, você não sentiu não, nem um pouquinho de nervoso? Não, não fiquei nervosa. Eu fiquei emocionada, mas não fiquei nervosa. Vanessa, e agora? Vanessa casada com Paulo César. O que é que você pensa dessa união, da vida dois agora? Ah, eu penso que eu vou ser muito feliz com ele, que ele é o homem da minha vida e que nós vamos ficar aí até o resto das nossas vidas, se Deus quiser. Que maravilha! Agora deixa eu falar aqui com o Paulo César. Oi, tudo bem, Paulo César? Tudo bem, e você? E aí, você também? O que, que sentiu na hora que você estava na igreja, a hora que você viu a Vanessa entrando? E aquelas pessoas tocando, tão lindo, foi uma cerimônia realmente emocionante. Ah, eu fiquei um pouco nervoso, né? Mas graças a Deus correu tudo bem. Agora nós estamos aí para aproveitar a festa. Espero que todo mundo esteja gostando, porque foi um projeto nosso, né? Meu sogro, seu João Carreira, dona Maria Carreira também, minha mulher agora, né? Então, assim, nós agradecer a presença de todos, de você, dos meus pais de Goiás, né? E espero, assim, ser muito feliz. Com
com a Vanessa, maravilhosa ao seu lado, um casal lindo realmente. Eu quero cumprimentar a vocês, desejar muitas felicidades e olha, que vocês sejam, sabe, assim, pessoas maravilhosas com a família, com os filhos, que com certeza vocês irão ter. Parabéns. Obrigada. E muito obrigada. Obrigada, Ângela. Muito obrigado. Obrigada, Paulo. Muito obrigado. Parabéns, viu? Obrigado. Curtam comigo, casamento de Vanessa e Paulo César aqui no Circuito da Noite. Como vai você? Agora quem vai contar da beleza que estava a igreja e da beleza que está o salão aqui do 29 de agosto, do casamento de Vanessa e Paulo César, é o Paulinho, ele que é da Verde Flor, responsável por tudo isso. Oi Paulinho, tudo bem? Tudo ótimo. E aí Paulinho, que decoração maravilhosa, a igreja estava lindíssima, aqui o salão também. Conta aí um pouquinho desse seu bom gosto, da sua criatividade, de tudo que você faz. A gente percebe que além da beleza tem muito amor. Tem, eu, graças a Deus, eu faço, eu trabalho com o que eu gosto, entendeu? Até outro dia eu tava com tanta correria, que acho que fazia uns 10 dias que eu não fazia um arranjo. Fiquei umas 3 horas trabalhando, montando uma decoração de casamento. Eu saí, parecia que eu tinha ficado um mês de férias, recarregou toda a bateria, né? Então quando a gente faz uma coisa que a gente gosta, né, é completamente diferente do que quando você faz uma coisa só pelo fazer dinheiro. Ou pelo dinheiro, é, exatamente. Né, Paulo? Eu não faço, quer dizer, o dinheiro é bom. É claro, entendeu? A gente tem que ser remunerado por aquilo que a gente faz. Exatamente, mas eu faço uma coisa que eu gosto. Isso com certeza. O Paulinho, e outra coisa também que eu acho que é muito gostoso é trabalhar com a flor, né, com a beleza da flor, né, com a natureza. Exatamente, exatamente. É uma coisa que te dá muito prazer, entendeu? Porque você vê, eu montei o arranjo de manhã com o botão fechado e agora a flor já tá, a rosa já tá toda desabrochada, né? Então ele tem movimento, né? Sim. Não é aquela coisa estática, né? Sim. Quando você faz um arranjo de flor artificial que passa anos, ele só vai empoeirando, né? Aqui não, ela nasce, cresce, abre, murcha e, né, tem vida, né? Tem vida, e é isso que é lindo. Paulinho, parabéns por seu trabalho sempre, sucesso sempre na Verde Flor, com essas coisas lindas, lá no Antares, aquelas delícias que tem lá, com aquele ambiente gostoso. Sucesso é o que eu desejo sempre pra você. Obrigado, obrigado. Boa noite. Acariciado pela emoção, olha, gente, tem que ir para um comercial. Mas o Paulinho está aqui do meu lado e quem vai chamar o comercial hoje é ele. Vamos lá, Paulinho. Vamos lá para o comercial. Voltamos daqui um pouco? Daqui a pouquinho, só que eu vou voltar lá na terceira idade com a festa fantasia e depois no Clube 29 de novo com o baile dos anos 60 e 70, né, Paulinho? Com certeza. Daqui a pouquinho, não sai daí, hein? Hoje aqui no Clube da Terceira Idade, no Baile a Fantasia. Olha, isso aqui tá bom demais. O pessoal vestido a caráter, muitas fantasias, muita animação da banda Magia Tropical. E eu vou mostrar pra vocês o que acontece aqui hoje, hein? Fique comigo aí. Vamos lá, Alex, mostrando o pessoal aqui, dançando. Pessoal muito animado. Eu quero chegar aqui, vem cá comigo. Tem aqui um casal de prisioneiro. E eu quero entrevistar esse casal de prisioneiro que está aqui. Eu quero entrevistar esse casal de prisioneiro que está aqui no Clube da Terceira Idade. Oi, tudo bem? Tudo bom? Tudo bem? Tudo bem. E aí, como é que tá vestido aí numa roupa de prisioneiro? Vocês cometeram algum crime, é? Tá incondicional até meia-noite. Ah, até meia-noite. Então a pena é curta, até meia-noite. Quer dizer, tá de condicional. E depois, então, aí é que vai. Cadê? Depois tá valendo tudo. Tá valendo tudo? Tá valendo tudo. Aí, você sempre frequenta aqui o Clube da Terceira Idade? Não. Pra gente aqui é novidade agora, mas a gente gosta de vir aqui. Que é um baile mais tranquilo. É mais assim, pra casal, né? A gente curte. E essa festa
essa fantasia aqui tá um sucesso, né? Muita gente fantasiada, todo mundo aí aderindo, né? Tem bastante gente fantasiada e vai chegar muita gente ainda, né? E a banda tá agradando? Tá ótima! Muito bom! Só melhor não tem. Tá certo, então vou deixar vocês dançando aí, tá? Curto bastante. Muito legal aqui o baile, a fantasia. Agora eu vou chegar aqui, tem mais um casal aqui, olha, que tá dançando. Deixa eu falar um oi pra esse casal que tá dançando aqui. Olá, tudo bem? Oi, tudo bem? E aí, tá gostando da festa fantasia no Clube da Terceira Idade? Gostando. Gosta bastante desse ritmo que tá tocando? Gostando. E a fantasia? Também. E você? Essa fantasia aí, vocês estavam também lá no Clube de Campo Empírio, né? Como que chama mesmo a fantasia? É... Miss, né? Ah, as Miss. Quantas pessoas estão com essa fantasia? Eu acho que tem 28 casais. Tá bom, eu vou deixar hoje vocês... Hoje não estão todos, mas são 28. É certo. Gente, muito animada aqui, o pessoal dançando. Olha, vem aqui. Chega aqui perto, Alex. Deixa eu entrevistar aqui o Carlão e a Jandira, eles que são professores de dança lá no Clube de Campo Empírio, com essa turma bem animada. Oi, Jandira, tudo bem? Tudo bem, Ângela. Tudo bem, Carlão? Tudo ótimo. Eu já tô vendo que vocês estão aí dançando desde o início aí da hora que eu cheguei. O que você acha dessa festa fantasia aqui no Clube da Terceira Idade? Muito boa, está ótima, eu estou adorando. A banda ótima. Vamos aproveitar até o final do baile. E o pessoal que faz lá aula de dança com vocês no Clube de Campo Empírio, tá todo mundo aqui. Justamente, o pessoal sempre acompanha a gente em todos os eventos que tem em Leme e região, né? Prestigiando os outros amigos nossos e também dando sequência naquilo que a gente faz no Clube de Campo Empírio. Ah, certo, é uma família, né, Carlos? Ah, sim. Então vou deixar vocês dançarem, tá? Obrigada. Boa noite. Boa noite. Festa fantasia no Clube da Terceira Idade. Vamos curtir um pouquinho aí do pessoal dançando. Quem vai comentar sobre esse baile à fantasia, aliás, o primeiro baile à fantasia do Clube da Terceira Idade, é o Valdemar, que é presidente aqui do clube, e a Laura, que é a esposa do primeiro tesoureiro, também aqui do Clube da Terceira Idade. Boa noite, Valdemar, tudo bem? Boa noite. Nós estamos aqui hoje pela primeira vez apresentando o baile da fantasia. Eu espero que a gente, sem ter muita experiência, ver se a gente consegue fazer uma festa animada. Acredito que vai indo muito bem, como vocês estão vendo. É uma experiência nova, mas acredito que vamos ter muito sucesso. E o pessoal está gostando demais, eu já conversei com algumas pessoas, estão adorando. E principalmente essa banda, a banda Magia Tropical é sensacional, né, Valdemar? É, a Magia Tropical, ela é de Araras, ela já veio tocando várias vezes para a gente aqui. O ano passado não deu para a gente fazer nenhum baile com ele, mas agora a gente está entrando em contato com eles para que eles tenham mais vezes. É uma ótima coisa. Tá certo. Olha, Valdemar, como tudo que você faz aqui, como tudo que tem acontecido na terceira idade, sempre com muito sucesso, eu desejo sucesso para você e que esse seja o primeiro de muitos bailes à fantasia aqui no Clube da Terceira Idade. É, com certeza, a gente está numa equipe muito boa, nessa diretoria que foi eleita agora no 2003 para 2005, 100 pessoas renovadas, a diretoria, muito competente, eu estou muito bem assessorado. Então eu acredito que o sucesso, a gente não pode se vangloriar, mas eu acredito que a gente vai ter um bom trabalho. Com certeza, parabéns, Valdemar. Agora deixa eu falar aqui com a Laura. Oi, Laura, tudo boa bem? Boa noite, tudo bem, e vocês? Tudo bem. Laura, você é esposa do primeiro tesoureiro daqui do Clube da Terceira Idade. José Caluri. E hoje você está aqui vestida de cigana. Você conseguiria fazer uma previsão na minha mão? Sim, eu prevejo muito amor, muita saúde, muito dinheiro, porque você é uma pessoa linda por fora e por dentro. Ah, obrigada, olha aí que cigana maravilhosa. Ô, Laura, e esse baile da fantasia aqui no clube, é o primeiro baile da fantasia, a gente já está vendo que é um sucesso mesmo. Eu acredito que virão outros, parece-me que a diretoria tem planos maravilhosos, eu acredito que esta nova chapa, não menosprezando,
ano que passou, está com ideias brilhantes. Eu acredito que esse clube tem tudo para ir mais para frente ainda. Vai ser uma maravilha, se Deus quiser. Tá certo. Parabéns a você. Tá linda aí na fantasia. A cigana. Obrigada pela oportunidade. E agora você vai curtir lá também. Se Deus quiser, tá? Tá bom. Tchau, obrigada, tchau. Agora não choro mais. Toda mágoa que passei é motivo pra comemorar. Pois se não sofresse assim, não tinha razões pra cantar. Mas eu tô rindo à toa. Não que a vida esteja assim tão boa, mas o sorriso ajuda a melhorar. Aqui no Clube 29 de agosto, este baile aqui dos anos 60, dos anos 70, e eu estou ao lado do Reinaldo Coelho, ele que é do Conselho Disciplinar do Clube 29. Boa noite, Reinaldo, tudo bem? Tudo bem, prazer em receber vocês aqui. O prazer é nosso de estar nessa festa tão bonita, com tanta gente bonita e animada. O Reinaldo, é a primeira festa que está acontecendo dos anos 60 aqui no 29? Sim, a primeira festa. Eu acho que essa vai ser o início de várias que iremos marcar também. E a banda Os Legais, o Dr. Zequinha tá arrasando aqui. Arrasando. Eu já tinha visto a banda Dr. Zequinha em outro, na Boate Bárbaros, e agora conseguimos agendar com ele essa estada deles aqui. E tá sendo bem proveitosa, todo mundo tá gostando. Reinaldo, você tá na diretoria do 29 há muito tempo, há quanto tempo, e agora do Conselho Disciplinar? Exatamente, eu já faço parte do Conselho há mais de 20 anos, e agora nessa administração aqui que está sendo comandada pelo Vagão, estamos aqui quase que findando o nosso mandato, mas estaremos por mais tempo também aí. Deus quiser, e ele quer, e com o sucesso que vocês estão fazendo, vão continuar com certeza. É, totalmente. Nós estamos aí tentando fazer do Clube 29 um clube para realmente associados e o clube da cidade. É um clube que é tradicional, então nós estamos tentando resgatar isso daí. Tá certo. Muito obrigada, sucesso para vocês sempre aqui no Clube 29. Sempre as ordens para vocês. Obrigada. Só quem está curtindo esta noite dos anos 60 e dos anos 70, a diretoria do Empírio todinha aqui curtindo, unida com a diretoria do 29, e isso que é uma coisa muito bonita que acontece entre Vagão e a diretoria toda, e Rangel e a diretoria toda, e agora aqui ao meu lado o Bafume. Oi, Bafume, tudo bem? Tudo bem, Anja. Ótimo, com o som da minha época, isso aí faz a gente ficar mais jovem. E essa banda, Os Legais, do Zequinha, ele que é médico, tá agradando e muito, né, Bafu? Realmente, isso aí faz bem, pode prestar, isso, o pessoal fica todo, não tem quem não goste, até os mais jovens. E que não participou dessa fase, gostam disso. Isso é realmente. E você falou com a diretoria do Clube de Campo, está todo mundo aqui. E é isso que eu achei muito bonito. É, eu acho que esse intercâmbio, porque todos nós somos sócios aqui. E a diretoria daqui é sócia lá. Então, vamos prestigiar, por que não? Claro. O Bafume, você falou que ele está tocando música do nosso tempo, né? O que é que traz saudade para você do tempo da nossa juventude, da nossa adolescência, quando a gente curtia as brincadeiras dançantes e essas músicas que está tocando aí hoje? Ô, Ângela, a minha juventude, assim, a parte melhor da coisa, foi realmente aqui no 29. Aqui tinha uma boatinha que a gente chamava, boatinha, que era onde eu conhecia a minha esposa. E a gente conheceu aqui e dançava isso. Então, realmente isso aqui tem boas recordações. Eu acredito que a maioria deve se lembrar disso e gostar. Então, realmente eu estou me sentindo em casa. Eu também conheci o Betinho, foi num baile no Clube 29 de agosto. Então, como eu falo, muita gente tem um namorado e um marido, hoje marido, porque... Eu diria o seguinte, 29 era sinônimo de o nosso clube. Existia 29 para a cidade e Clube de Campo para campo.
hoje andou se separando um pouco, mas eu acho que devia se juntar. Existe espaço para todo mundo. Então, nada como fazer o clube da cidade e o clube lá. Tem espaço para todo mundo. E isso aqui seria lindo se a gente tivesse os dois para ir. Hoje está tendo baile lá, mas vamos prestigiar aqui e contamos com o prestígio para lá também. Isso é uma família só. Com certeza, Bafumi. Uma boa noite, muito obrigada. E vamos curtir a banda Os Legais. Conversar agora com Wagner Darós, ele que é do Conselho Deliberativo daqui do Clube 29 de Agosto. Boa noite, tudo bem, boa Wagner? Boa noite, Ângela. Tudo bem com você? Bem, graças a Deus. Sempre mostrando aí para a cidade os eventos que acontecem, o Clube 29 hoje com esse evento muito gostoso, né, Wagner? Muito gostoso, Ângela. A gente que acompanha esse programa seu na televisão, é até um prazer estar em contato com você hoje para falar desse evento. E, na verdade, a gente conhece o Dr. Zequinha como um médico famoso até pela sua especialidade, que é cardiologista. A gente não sabia dessa outra qualidade dele, que é exatamente a dominar a música da forma que ele está dominando. E como está agradando, né? E olha, conseguiu lotar o clube. Espetacular. Nós estamos gostando muito, achamos que Leme está necessitando disso aí e a gente está sempre pronto a colaborar cada vez que houver um evento desse. E a gente aproveita bastante que traz tantas recordações, de né, fato, Wagner? De fato. Vai lembrar aqueles tempos bons, né? Aliás, todos os tempos são bons, mas quando a gente era jovem era melhor, né, Ângela? Com certeza, A gente não pode negar isso, né? Com certeza. Mas vamos aproveitar então para curtir o Zequinha que está cantando agora uma música lindíssima, isso, aí, né, Wagner? Muito obrigado, viu, boa Ângela? Noite, uma boa noite para você. Obrigada. Também. Quem vai falar comigo agora é o vice-presidente do Clube 29 de Agosto, Marco Antônio, mais conhecido como Pinta, né? Oi, Pinta, tudo bem? Boa noite, como é que vamos todo mundo? Tudo bem? Estamos aqui presente uma festa agradável, onde a associada está curtindo os anos 60 e os anos 70. Pintar lembra a nossa época, não? Ai, está muito bom e a gente está vendo tanta gente aqui da nossa época que curtia as brincadeiras dançantes, os bailes de formatura e o Zequinho, o doutor Zequinho aí da Banda dos Legais arrasando e agradando todo mundo, né? O objetivo do clube é trazer o associado, não só o jovem, como aquele associado que tem meia idade, vamos dizer assim, não vamos chamar de idoso, não, meia idade, para curtir o seu tempo, a sua época e a sua oportunidade de estar presente conosco aqui. E esse é o primeiro baile, a primeira festa dos anos 60 e 70 que acontece no 29. Com certeza o primeiro de muitos, né? Com certeza. É uma oportunidade que estamos fazendo hoje. Espero que essa oportunidade se renove periodicamente para todos os associados. E foi uma surpresa para a diretoria esse clube lotado hoje, numa data assim, né, com uma banda tocando anos 60, anos 70, foi surpresa, não foi? Uma surpresa pra gente, a receptividade que tivemos, aí o associado prontamente respondeu a nossa, o objetivo de trazê-lo, então estamos aqui. Eu acho que é um espaço que está sendo aberto para que todo mundo tenha a oportunidade de curtir aquilo que gosta e aquilo que fez no seu passado, né? Com certeza. Porque quem tem presente tem passado, quem tem passado e presente tem futuro. E esse clube espera o futuro para os associados. Que maravilha. Pinta, parabéns a você e ao Vagão aqui na diretoria e a todos os diretores daqui do Clube 29 de Agosto. Sucesso sempre e a gente vai estar sempre com o Circuito da Noite mostrando esse trabalho que vocês fazem aqui. Ângela, obrigado pela sua presença. Espero que todos fiquem contentes de ter a sua oportunidade de frequentar os nossos salões de bares aqui. Espero que todo mundo venha conosco. Esse clube é seu. Venha! Essa festa está muito emocionante, gente. Anos 60, anos 70, banda Os Legais, doutor Zequinha. E aqui ao meu lado, a doutora Elza, ela que é esposa do cardiologista, doutor Zequinha, e músico, e excelente músico. Nós estamos assim, ó, de queixo caído de ver. Oi, Elza, tudo bem? Tudo bem. Eu acho que é uma festa bonita, que todo mundo deve estar gostando. É uma coisa que ele sempre gostou de fazer. Ele canta bem antes de eu conhecê-lo. E essa festa aí é para mostrar
mostrar que realmente ele trata do coração dos outros em todos os sentidos, né? Em todos os sentidos, porque a música faz muito bem pro coração. Ah, sim, eu acho que a música, não só a música como essa época, né? Eu costumo brincar com meus filhos que infelizmente eles não vão ter essa época que nós tivemos, uma época maravilhosa. E é isso que você vê, esse público todo é resgatando essa época, que foi uma época que não deixa ninguém ficar sentado, né? Eu só que fico sempre dançando sozinha, mas pra mim é uma festa. Ô Elza, e o doutor Zequinha, a gente sabe que é um médico tão ocupado, sempre no consultório, atendendo os clientes. Que hora ele tem pra ensaiar com a banda? É, na verdade a gente brinca, né, que eu falo pra ele, eu não sei como é que ele consegue, porque fazendo mestrado, consultório, que ele sai 10h30 da noite, é o horário que normalmente ele chega em casa pra jantar, mas tem dia que eles ensaiam até 1h da manhã, eu acho que isso daí é o amor, né? E isso é que faz ele poder ganhar essa energia pra ele aguentar esse fôlego do dia a dia, que começa às 6h da manhã, termina às 11h, às vezes 1h da manhã, e assim vai. Mas é o amor que ele tem, né? Pela música, por isso é que faz, né, dessa festa maravilhosa, e espero que seja todo mundo gostando. Quem vai falar um pouquinho do Clube 29 também, dessa noite tão gostosa que está acontecendo aqui, é o Elia Reis, que tem muita história para contar do 29. Já foi presidente, hoje é do Conselho. Né, Eli? Boa noite, tudo bem? Boa noite, Ângela. Obrigado pela oportunidade. Eu fico muito feliz por estar numa noite como esta, uma recordação tão espetacular, né? E o Clube 29 está de parabéns por proporcionar a todos nós uma noite como esta, né? Eu acho uma maravilha, que relembrar é viver, né? E graças a Deus a gente está relembrando aqui, né? Eli, você que passou por tanto tempo, né, no Clube 29, sabe que o Clube 29 é uma história no coração de muita gente. Muita gente começou a namorar nos bailes do 29, nos carnavais do 29. Eu, inclusive, comecei, e o Bafume também, e muitas pessoas. Você agora ouviu o Zequinha fazer uma homenagem, recordar aí, e você me contou aqui em off agora que você teve muita saudade. Conta do que é que você teve saudade agora. Bom, na verdade, foi um presente para mim e para minha esposa Norma, porque recordar a voz do município, que naquela época era no Jardim, e para nós ficou tão marcado, e como até hoje está com a gente, né, que era o encerramento da voz do município, que tocava Love Letters, e o Zequinha proporcionou isso daí na voz do Vitório Fior, que era nosso particular amigo, e é que a gente sentava lá e ouvia a música. E aí, a hora que tocava essa música era a hora de ir embora para casa, né? 9h da noite. E naquela época a gente tinha que estar 9h em casa, né? 9h da noite, era a hora de ir embora para casa. A gente falava que batia o sino, quer dizer, não batia o sino, tocava essa música, e essa música ficando a nossa música, minha e da Norma, né? Que a gente procurou uma vida inteira um LP da época, né, que chamava Pérola no Veludo, mas nós conseguimos encontrar, e o nosso amigo PH passou no CD, e nós temos guardado isso até hoje. Agora, Ângelo, eu queria falar do Clube 29 de Agosto. Eu estou no clube aqui desde a época que nós compramos isso daqui, que a gente era moleque, e nós adquirimos esse terreno que aqui está hoje, né? E nós já éramos da diretoria naquela época. É, mas isso daqui é uma vida inteira. Então, quando volta atrás, recorda isso daí, isso bate muito fundo no coração da gente. Essa é a verdade mesmo, né? E a gente fica tão contente de ver tudo, essa imensidão, essa coisa funcionando com uma maravilha. Então, você é muito contente, né? Isso é verdade mesmo, né? E você tão menininha naquela época, né? E vocês viram no baile, eu me recordo tão bem disso. Tá certo. Eli, olha, parabéns ao seu trabalho aqui também. Sucesso sempre pro Clube 29 de Agosto. Muito obrigado, Angie. Sucesso sempre pro clube mesmo. Obrigado. Obrigado, boa noite. Foi
muito bom reviver esses anos dourados, década de 60, década de 70, a bandos legais, com o doutor Zequinha animando essa gente bonita que está aqui no Clube de 29. O coração bateu forte, porque eu também relembrei muitas coisas da minha adolescência e da minha juventude. Mas o circuito da noite chegou ao final. Que pena, eu tenho que ir embora, mas eu volto a semana que vem com muito mais coisa para vocês. Um beijo no coração. Tchau, gente, e até o próximo fim de semana, se Deus quiser. We'll be right back.